Bem, amigos da rede YouTube e Instagram de todo o Brasil, tudo bem com vocês? Prazer imenso vocês dar um pouquinho do tempo de vocês para nos assistir. Olha, gratidão por vocês. Para quem não nos conhece, eu sou o Wagner, o Foguinho, o Ferruge, o Michel. E aí vocês inventam aí, bota aí nos comentários aí que não tem peteca não. E essa aqui é minha prima. Eu sou a esposa dele, a prima dele, amiga, companheira de aventura. Eu sou a Selminha, todo mundo já me conhece por aí, tá, Wagner? É isso aí. O Brasil e o mundo. Isso é verdade. Gente, nesse vídeo mostramos para vocês como que foi a nossa passada lá pela região de Marabá. E nós chegamos agora no posto de combustível aqui de Asa Branca. E aí nós vamos dormir aqui. Vou mostrar para vocês nesse vídeo o processo de abertura dessa barraca, para vocês verem que há muita facilidade. E nós vamos seguir daqui para Goianésia do Pará. Agora é com a Selminha. Goianésia do Pará tem uma grande surpresa para mim. Vou mostrar para vocês um pouco. Porque eu conheci meu pai só até os 6 anos. E depois ele sumiu, nunca mais tivemos notícia dele. E através das redes sociais, a minha irmã de lá nos localizou. E hoje eu vou conhecer vários irmãos, porque são 8 filhos do meu pai aqui e 8 filhos lá. É. Então, fica até o final desse vídeo e vocês vão ver. Solta a vinheta baixinha. Me larga. Estamos aqui no centro de Marabá. Aí tem shopping aqui. Ó. Vamos ver um cinema? Nem. A gente está fazendo cinema. Ah! E qual é o nome do filme? Isso é Simples Assim. Está em cartaz para todo o Brasil e o mundo. Depois. Aí o jogo do Wagner, Ingris, Agente Fênix, Curvão e Smith 93, Encontro em Marabá, Pará. Obrigado pelo apoio. Grande abraço, Giovanni Santos. 20 minutos depois. Depois. Palacete Augusto Dias, antiga Câmara Municipal na cidade de Marabá, hoje conhecido como Museu Municipal Francisco Coelho, sendo o edifício histórico mais impressionante que restou em Marabá. Enquanto isso... Mais tarde.
mais. Três horas depois. Olha aqui, ó, da janelinha aqui, ó, eu tô vendo tudo lá fora. Wagner aqui, a outra janela que eu vejo aqui, o banheiro aqui do lado, os caminhões ali e o posto de gasolina. No dia seguinte. Tô aqui, posto Asa Branca, região de Nova Ixuna, antes de Guenésia do Pará, depois de Marabá. Então dormiu. Ó, onde a gente dormiu aí, ó. Graças a Deus. Depois. Aí, estamos passando por aqui, estamos dando sorte aqui. Pista que sai de Marabá com sentido a Belém e passando por Guenésia do Pará. Aqui no meu GPS está dizendo que é a BA-150. Então a pista tá boa, tem muito remendo. Mas então significa que as pessoas mexeram nela. Então, assim, buraco quase nada. Existem alguns loucos por aí espalhados, mas como vocês estão vendo aí, ó, muita parte remendada. Então, mostramos o ruim e mostramos o bom também. Pista tá boa. Horas depois. Minhas irmãs, Sol, essa daí sou eu, Leninha, querida, olha, Neinha, gente, uma viagem, um encontro, uma oportunidade de conhecer minhas outras irmãs por parte de pai. Tá aí, um grande abraço, meu irmão, Valdobraz.